Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Marco e vamos fazer o react do trailer Combat Pack 2 dublado. Eu tô passando mal já, gente. Eu tô tremendo. Eu vou aumentar o volume aqui porque a gente vai reagir. Lá vem. Vamos lá. Sou seu pior pesadelo. Eu tô sem reação, gente. Desculpa. Ficou incrível. A Milena e o Rain ficaram lindos. Meu Deus do céu, que coisa mais linda. Que ficou isso? Eu tô sem reação. Desculpa. Eu tô sem saber. E como reagir? Ficou muito bom. Gente, tá, eu esperava mais. Esperava mais personagens. Mas tá perfeito. A Milena e o Rain e o Rambo. Tá, o Rambo tudo bem também. A dublagem tá impecável, nossa. Vai ter o Ultimate, finalmente, a versão completa do Mortal Kombat 11. E eu tô passando mal, gente. Eu tô tremendo muito, muito, gente. Desculpa aí. Eu tô muito chocado, ficou muito bom, ficou muito bom. Ai, meu Deus, ficou lindo. Ficou impecável. Eles deviam ter vindo desde o início, gente. O Rain e Milena não deviam nem ter ficado fora da primeira parte da história. Eles não deviam ter ficado fora do roster inicial. Isso foi sacanagem. Mas tudo bem. Eles estão incríveis. Eles estão lindos demais, cara. Estão muito bonitos. Fala sério. Que incrível. Eu tô muito chocado. Eu tô muito chocado. Bom, gente, eu vou ajeitar o vídeo pra postar e. Até a próxima. Tchau.